E aí galerinha do YouTube, beleza? Eu sou Mário Eugênio e sejam todos bem-vindos ao canal ME Marcenaria. Galerinha, para o vídeo de hoje eu vou estar fazendo com vocês aqui uma fruteira. Essa fruteira não vai ser usada bem como uma fruteira, vai ter outra finalidade, mas é mais ou menos o estilo de uma fruteira, tá certo? Já fiz aqui os cortes, já fiz o lixamento, tá tudo preparado apenas para a montagem. Galerinha, mas antes de começar a montagem e passar aqui as medidas, eu peço que você se inscreva no canal, curta e compartilhe nossos vídeos, siga a gente no Instagram e participe do grupo ME Marcenaria no Facebook. Vai estar todos os links aqui na descrição do vídeo. Convido também você a visitar as lojas das nossas parceiras, a Ben Good e também Cupins de Aço. Vai estar todos os links aqui na descrição do vídeo, tá certo? Galerinha, para o vídeo de hoje, como eu já falei, a gente vai fazer o tipo uma fruteira. Não vai ser usada como uma fruteira, né? Mas vai ser naquele estilo. Para começar, a gente vai precisar de 4 pedaços, né? Onde vai ser as pernas, de 80 centímetros. Como eu não tinha nenhuma peça de 80 centímetros por completo, eu fiz essa pequena gambiarrazinha aqui, olha. Aí eu coloquei, ó, 2 pedaços de 40, tá certo? Emendei, coloquei mais um pedaço de 40 aqui e dividi um pedaço de 40 que ficou 2 pedaços de 20. Então ele ficou com essa amarração, né? Como se fosse uma amarração de tijolo, né? Quando a gente faz uma casa, mais ou menos isso. Eu pensei que funcionou e eu pensei que iria funcionar e realmente funcionou. Já tá todo lixadinho, já quebrei os cantos, né? Todas as pontas das nossas peças a gente, eu quebrei com a nossa plaina manual mesmo.
E ficou bem legal, ó. Foi utilizado cola e o pinador para fazer todas as partes. Então tá tudo coladinho. Então a gente vai precisar quatro pedaços de 80 centímetros, o qual será as pernas, tá certo? Iremos precisar também oito pedaços de 24 centímetros, assim, por 6,5. Essa parte aqui vai ser uma das laterais. Como vocês já puderam ver, ó, eu passei também aqui uma tupia, a romana. E ficou bem legal. Eu gosto do efeito da fresa romana, então fica bem bonito. Então vamos precisar de oito pedaços, tá certo? Iremos precisar também de 16 pedaços de 37 de comprimento por 2,5 de espessura aqui, tá certo? Vai ser também uma das partes das laterais. E para poder fazer a parte de baixo da cerquinha, a gente vai estar precisando aqui, ó, de 40 pedacinhos. Cada pedaço tem 26 de comprimento por 2 centímetros de espessura. Então, essas partes aqui, ó, tem 40 pedacinhos, vai fazer parte da cestinha, né? Junto com essas partes aqui e aqui a parte das pernas. Galerinha, vamos começar agora a montagem, tá certo? E logo em seguida a gente volta. Thank you.
galerinha, voltamos aqui, né, com o nosso projeto. A nossa fruteira já está toda montada. Foi aplicado 2 demãos de seladora e com 2 mãos de verniz à base d'água, tá certo? E como vocês puderam ver, ficou um trabalho bem bonito, ó. Bem legal mesmo. É, para poder fazer esse projeto, vocês puderam ver que eu não tinha uma madeira grande o suficiente, né? Que aqui tem quase 80 de comprimento os pés. Então foi o que eu fiz. Eu peguei e fiz uma emenda aqui, ó. Aqui são 2 pedaços, no caso 2 pedaços de 40, e aqui são 1 pedaço de 20, outro pedaço de 40 e outro pedaço de 20. Aí foi feita uma emenda aqui, ó. Aí dessa forma fica igual parede de tijolo, né? Que tem a armação e fica bem legal. Foi uma forma que eu encontrei, pois eu não tinha madeira grande o suficiente, né, para fazer as pernas. Eu acabei fazendo dessa forma e ficou muito legal. Como vocês puderam ver, dentro fica mais ou menos assim, né, ó. Bem legal, bem ventilado. Vocês podem colocar aqui qualquer coisa, né, que vai ficar bem ventilado. Galerinha, eu gostei bastante dessa fruteira que eu fiz. Eu pensei e realmente deu certo, né? Fiquei muito satisfeito com o resultado. E tá aí pra vocês. Se vocês quiserem replicar, é bem fácil. As medidas estão aí no vídeo, né? Então é só vocês pegarem a medida. Pode fazer do mesmo tamanho ou, quem sabe, fazer um pouco maior, mais largo. Galerinha, e a medida da nossa fruteira, ela ficou no tamanho de quase 80 centímetros de comprimento. Quase 80. Aqui na largura, ela ficou com quase 40 de largura. E dessa forma aqui ficou com quase 30, ficou com 29,5. Então ficou um tamanho bem legal. Dá para colocar bastante coisas, né? Pois são 4 compartimentos. Primeiramente eu pensei em fazer toda fechadinha, né? Como tá dessa forma aqui, né? Só a madeira assim por completo. Mas então depois eu decidi fazer apenas com esses pedaços assim, né? Dessa forma, com essas ripinhas, esses pedacinhos de madeira. Pois assim corre bastante vento, né? Por baixo, por cima, pelo lado. Então fica bem mais ventilado, né? E dependendo do que você vai colocar aqui, né? Poderia ficar abafado e não era essa a minha intenção. Então foi um projeto bem legal. Eu levei muito em consideração um que eu tinha bem parecido com esse, que era um de plástico, né? Esses que a gente compra nessas casas normais de plástico. Eu achei bem parecido assim o design, eu acabei fazendo um pouco parecido. Fiz algumas modificações, né? Pois é madeira, então a gente acaba fazendo algumas modificações. Mas eu levei em base esse de plástico que eu já tinha. Galerinha, e para o trabalho de hoje, né? Como vocês puderam ver, a gente fez essa fruteira aqui bem fácil de fazer, bem legal. A única dificuldade que eu percebi em fazer ela, na verdade, nenhuma dificuldade na verdade é um trabalho. Foi em passar tanto a seladora como o verniz nela, né? Porque são várias partes pequenas, várias partes um pouco difíceis de ser aplicada. Então, digamos que a única parte um pouquinho mais complicado é de aplicar o verniz e a seladora. Mas a montagem, as peças, como é feita, é coisa muito simples de fazer. Vocês puderam ver aí no vídeo que com pouco tempo a gente fez. E se vocês também tiverem gostado, né, da nossa fruteira, vocês também podem fazer em casa. No vídeo eu vou estar passando todas as medidas, então é só você seguir o passo a passo que eu sei que vocês vão conseguir fazer uma também. E também com pouca madeira, né, que é utilizada, vocês puderam ver que não leva tanta madeira assim. Fiz de uma forma a qual realmente levou pouquíssimas madeiras. Galerinha, se vocês tiverem gostado do vídeo, né, não esqueça de dar um gostei, compartilhe o vídeo com seus amigos para poder ajudar o crescimento do canal. E se vocês são novos por aqui, eu convido você a se inscrever no canal e fazer parte da família ME Marcenaria. Então eu vou ficando por aqui, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo. Fui!